Olá, seja bem-vindo nesse vídeo especial aqui. Eu falo especial por quê? Porque abriremos essa coleção aqui, velho. E como é um produto especial, também tem que ter convidado. Quem que tá aqui do meu lado, né? Famoso Dig. É, mano, Dig aqui. Então a gente vai abrir essa caixinha do Sobrecarregado Elos. Tá aí agora pra todo mundo. Produto exclusivaço aqui nesse canal. Então, o que você tá esperando pegar dessa coleção, Diogo? Cara, quero Cyber. Quero tudo que é de Cyber, eu quero. Tem o Infinito, tem o Emergência. Emergência. Ixi. Cara, eu tô esperando que venha carta do Fofo Animal lá, a Nightmare. Quero que venha Needle Fiber. Quero que venha Anaconda. Quero que venha o Fantasmei. Quero que venha todas as cartas, cara, e as cartas que eu preciso, que é do herói do elemento lá. Cara, tem um monte de carta aqui. Tomara que a gente tenha sorte. Então, pra dar sorte pra gente, você tem que se inscrever nesse canal, deixar seu like aí, ativar as notificações, porque é importante pra você receber esse conteúdo, conteúdo igual a esse, o mais rápido possível. E deixa seu like aí, cara. Beleza? Então, tá aqui pra ajudar a gente aqui, ó. Faquinha. Faquinha do Milênio aqui vai ajudar a gente. Já não tá ajudando nem pra abrir. Pronto. Aqui, ó. Pra quem não conhecia, a faquinha do Milênio. Então, vamos começar. Já tô nervoso já. Aqui. Fiz uma pequena incisão aqui. As cartas gigantes aqui vem cartas gigantes, ó. Contém cartas gigantes. Eu tô esperando o Stardust. Qual que você tá esperando que vem aqui? Stardust. Ué, você não queria um infinito? Começar. Eu tô nervoso, cara. Eu tô nervoso. Tá aqui os boosters. Vem 6 boosters por coleção. Ah, e antes que eu me esqueça, né? Uma só não, ó. É duas. É duas, cara. O vídeo tá louco hoje. Vamos ver o que vem. Dragão branco de olhos azuis, ó. Versão mangá. Tá aqui. Bichão. 6. Vamos abrir. Aqui o vídeo já tá ficando longo. São 6 pacotinhos. Se você é que nem eu, vai querer colecionar até os pacotes também. Qual que a gente abre primeiro? Abre a do Fire, né? Putz, logo ele. Ai, logo ele. Beleza, vamos lá. Sorte pra nós, hein? Tá aqui pra não estragar o pacote. Já estraguei. Ai, cara, que medo. Que medo, que medo. Que medo. Vamos lá. Primeira carta, hein? A Lib. Aqui, ó. Espadachim da chave mundial. Valeu, Zói. Próximo é o monstro. Guarda-chuva Angraikun. Não faço nem ideia aqui. E é o monstro. Giga planta. E a última, outro monstro, um celestial. Beleza, a Lib. Segunda carta, qual daqui? Escolhi. Vou escolher aqui do Sky Striker aqui. Eita. Abri o pacote. Ixi, não tem jeito. Esse aqui estraga mesmo. Esse é mais frágil do que os outros. Não prejudica. Vamos lá, galera. Vamos lá. O que você queria do cibernético aqui? É, então, mas só que tem uma emergência aqui pra você. Próxima. O super velociroide. Não, Veicroid, é tudo Roid. União Furtiva. Próxima carta é um XYZ. Não temos muitos.
XYZ. É o número 27. Couraçado Couranoide. Próxima é outra magia. Ah, pílula dupla de evolução. Será? Será? Eu acho que vai ter. Acho que vai ter negociação nessa carta aqui, talvez. Próxima é outra magia. Dharma Cúbico. Olha só, olha só. Pílula, abraçado. Esse lixo aqui de fusão. Tá faltando infinito mesmo. Qual? Qual agora? Qual agora? Tem o do Fantasmei. Tem o do Star Stack. O último é do Milênio. Tem Milênio? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, galera. Ainda não apareceu nenhuma carta cara, mas pra gente aqui tem cartas interessantes pros decks. Vamos lá, saia! Primeira carta, nossa, não tem sorte. Ixi, veio logo ela. Ah não, é do outro. Sky Strike Arzek. O link do Sky Striker. Próxima é uma carta foil aqui. O Transbordamento Cibernético. Carta Armadilha, o Cyber Dragon. Mais uma boa que ele quer. Próximo vai ser o Monstro Link. Vamos ver. É o Ator do Abismo. O Hiper Diretor. Beleza. Próximo é uma fusão de 2.400. Não faço ideia qual que seja. Nossa, o Rei Dragão, mano. Clássica aqui. A próxima é uma magia. Mais um Dharma Cúbico. Beleza. Rei Dragão aqui. Deixa eu colocar ele porque essa carta é top. Vamos aqui, o link dos Teni. Vamos ver se a gente tem sorte nessa essa daqui. Galera, deixa o seu like aí, se inscreve no canal para ter mais conteúdos. Vamos ver a primeira carta. Qual que você tava querendo? Cyber. Dragão Cibernético do Infinito. A arte dele, ó. A nova arte, reprint dele, que vem só nessa coleção, por enquanto. Exclusiva aqui, ó. Aí a arte, a próxima. Dá uma olhada aí na arte do Infinito aí. Kingyu Sukui. Eu não conhecia essa carta. Vamos ver a próxima. A próxima é um monstro. É o Vati Girafa. Beleza. Infinito. Coloca aqui. Vou deixar ele aqui em cima. Carta boa. O próximo. O próximo é mais uma fusão. 2000. Ah, com certeza. Eu sei qual que é. Eu sei qual que é. Marionete Peladora Perigosa. Nossa, que carta linda, mano. Carta top. Decklist de Full Fire no canal, cara. Acompanha aí. Depois que sair daqui, vai lá. Vai lá ver. Próximo monstro. Pesadelo Inumano. Pesadelo Inumano. É um zumbi. Depois eu vou ver os efeitos dela. Agora, uma aqui. Booster. Do Sky Strike. O link veio em outro. Agora vamos ver qual desse booster que vai aparecer pra gente. Vamos lá, primeira carta. Sino Rosa da Revelação. Próximo a magia. Restrição do deck. Mais uma magia. Sinal Histérico. Louco, três magias. Próximo é um monstro. É o Hortus de Restolhos. E por último,
É outra magia? Mais uma pílula de evolução. Caramba, logo duas. Eita, agora a última dessa caixa. Fantasmei aqui o Thanos. Vamos ver aqui qual carta que vem nesse booster. O booster dessa caixa, vamos lá. Primeira carta, Perturbação Mayakashi. Boa. Próximo, outra armadilha, Julgamento de Enma. Próximo é o Monstro Link. Vamos ver. Ikidina Reptiliana. Uma magia. Fórmula mágica. E a última, outra magia. Não, é um pêndulo. É Velocidaroide Hexadisco. Beleza. Essas aqui foram as cartas. Deixa eu separar os links aqui. Os links são os... os tops. Beleza. Viu essas cartas aqui, os links. Agora vamos para a próxima. Agora galera, vamos para a segunda caixa aqui. Mesma coisa, não sei se eu mostrei a parte de trás. Beleza. Aqui a faquinha, meter a faca no lixo aqui. Guarda para não se machucar. E vamos lá, galera. Tomara que a gente tenha sorte com esse segundo, que também venha as cartas que eu tô precisando. Ver. Começa com a gigante. Cyber Dragon Infinity. Ai, caramba. Da hora. Ver ela na carta e ela na versão mangá. Todas em 6 boosters. Não tem segredo, cada um com uma arte diferente. Então, vamos separar. Needle Fiber, você é o último. Vamos começar aqui com o Link dos Tenis. Primeira carta. Ah, a carta que apareceu na parte de trás aqui, ó. O Link do Phantom Beast. O Besta Fantasma Mecha Aurora Dawn. Beleza. Próximo é uma fusão. A fusão com 2.000 de ataque e 3.000 de defesa. Marionete Peladora Perigosa. Mais uma aqui. Pêndulo, o Velocidaroide, máquina de Wood. Uma armadilha aqui. Melodia Perniciosa. Os cards maléficos em português é pernicioso. A próxima, última carta, outra armadilha. Incensão Cúbica, beleza. Cartas cúbicas. Para eu terminar meu deck de cúbico. Vamos ver aqui. Fazendo o máximo que eu posso aqui para tentar salvar os pacotes aqui, mas tô conseguindo. Tá difícil. Vamos lá, galera. Vamos dar sorte aí pra gente. Tirar aqui uma carta top. O Link das rosas aqui, Dragão da Rosa Mestiço. Ah, garota, aqui ó, Solomon Great Almirage. Zica, carta top.
Aí, ó, tem vídeo também do Salaman Grande aqui no canal. Eu precisava dela para mostrar para vocês. Agora tem a versão física. Top, já gostei. Próximo monstro é a feiticeira Madame Ver. Aqui, um monstro fusão. O último guerreiro de outro planeta. Aqui é reprint também. Deixa eu ver aqui. Próximo é um Link. Link 2, fada. Deixa eu ver, colocar ela aqui. É. Harmonista do Florescer, compositora melodiosa. Cara. Gelei agora, um Link 2. Vamos lá, vamos lá. Já saiu a miragem aqui, já tô feliz. Isso porque essa carta já foi bem cara, hein? Primeira, Sino da Rosa. O Sapo. Sapo de Troca. O Mágico Mosteiro Gaspar. Outra carta que já foi bastante cara. Agora uma magia. Divisão Perniciosa. Malefic Device. E agora o monstro. Os Seis Samurais Secretos Fuma. Fuma, não fuma não. Próximo aqui. Só tem o Infinity Fantasmei e o Hawk Fibrax, mais conhecido como Needle Fiber. Oh, Opífice Infernal, o herói extra. Ah, mais uma carta que eu tava querendo bastante. Aqui, ó, o Link dos Elemental Heroes. O Extra Hero Top Zika. Aqui, Fórmula Mágica. Próximo monstro. O Herói do Destino Celestial. Aqui, Card do Destino. E mais uma. Dragão Antélio Negro. Top. Monstro Pêndulo XYZ. Aqui do Japão, mais uma exclusiva, boa. Agora vou abrir o Fantasmei. Que vem pra gente. Primeira carta, Força Celeste Azek, Monstro Link. Próxima armadilha, Melodia Perniciosa. Próximo é o Monstro Link. É a Equidina Reptiliana novamente. Mais uma magia. Restrição do deck. Lado, e a última é um monstro ritual, o Sauravis Antigo e Ascenso. Beleza, último pacote, tomara que venha alguma das caras, se a gente tiver sorte. Ai, vamos lá, vamos tentar pelo menos o pacote salvar, né? Se não veio ele, pelo menos o pacote dele vai estar aqui. Vamos lá, desejo de sorte pra gente. Dragão Cibernético do Infinito, aqui ó. Mais uma cópia do garotão. Próxima, magia. Gigantes Vazios. Próxima carta aqui, mais uma mágica. Mais uma fórmula mágica. Vamos lá, vem Link.
monstro, mais um herói do destino celestial, e a última carta, a magia, card do destino. Então galera, esses foram os cards aqui, duas boxes, aqui a carta gigante aqui, da segunda, aqui dragão branco, beleza? Se gostou desse conteúdo, deixe seu like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações. E é isso, galera. Valeu e até o próximo vídeo.